Bom, gente, agora é minha vez. É, os meninos foram bem, mas a minha meta aqui é o Enaldo hoje. Fala, galera! Beleza? Aqui é o Enaldinho e tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. E hoje, meus amigos, eu estou trazendo um desafio muito legal, em especial para as pessoas que gostam de bala de gelatina. Quem gosta de bala de gelatina? Eu. É, maravilha. E se eu falasse pra vocês que eu vou pagar pra vocês comerem balas de gelatina? Ué, eu já vou pegar uma aqui, ó. Já vou. Paraíso. Eu, se fosse vocês, não comeriam, não encheria a barriga já, porque o desafio que nós vamos gravar hoje é: as balas que você comer, eu vou te dar uma quantia em dinheiro. Eu já ganhei 5 reais aqui, então. Eu já também, não vai. Não, ó, você escuta. Tá me devendo, na verdade, 15, porque eu roubei 2 escondidas antes de não ver. Azar é seu, porque só quando o desafio estiver valendo que vai contar. Se você estiver enchendo a barriga, azar é de vocês. Cabe muito. Então, que nojo. Como vai funcionar? Temos aqui, meus amigos, 6 tamanhos de balas de gelatina diferentes. Cada unidade de bala vale um valor. A bala de ursinho simples vale apenas R$2. A bala de minhoquinha vale R$5. O coração de gelatina vale 10. O ursinho gigante vale 20. A manete de videogame vale 50. E a garrafa de refrigerante vale R$100. Cada participante vai ter direito de ficar na frente dessa mesa durante 2 minutos e a quantidade de bala que ela comer vai ser a quantidade em reais que eu vou dar. Se o participante comer 2 ursinhos e uma minhoquinha, ele vai ganhar R$9. Apenas a pessoa que conseguir fazer a maior quantia que vai ganhar o dinheiro. Se o Biel fizer R$100, o Guilherme fizer 200, a Luísa 300 e a Aninha 400, a Aninha apenas que vai levar os R$400 pra casa, porque ela foi o maior valor, como consequência, a vencedora. E o prêmio é a quantia em dinheiro que ela comeu. Quer economizar dinheiro, né? Não quer pagar todo mundo. Eu tô achando que eu vou te pagar um corte de cabelo. Eu acho que ele tá precisando. Tá bem grande, né? Hoje em específico nós vamos gravar esse desafio, mas podem ficar tranquilos que o nosso objetivo nesse vídeo não é incentivar a má alimentação de ninguém. Então eu peço pra vocês não repetirem isso na casa de vocês, tá? É só uma brincadeira e ninguém fica comendo bala aqui todo dia não, tá? Antes da gente começar, deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito e me siga também em todas as redes sociais pra gente ter o contato mais direto, beleza? Vamos parar de enrolação e vamos começar? Eu queria começar já nessa ordem: Guilherme, Luísa, eu, Aninha e Biel, tá não, bom? Não, aí vai ficar sem graça. Eu vou já de cara, eu vou fazer uma quantia que todo mundo vai saber que não vai conseguir alcançar, ué. Achei que você ia falar que você comia tudo e não sobrou lá pra ninguém. Pois é, Guilherme, foi fraco. Tá bom, vamos lá, vamos ver quem vai ser fraco então. Então, gente, a minha tática, eu já fui pensando enquanto o Enaldo falava, é o seguinte: eu vou começar comendo um desse aqui, porque eu tenho só 2 minutos, e depois, se sobrar tempo, eu vou pegando os menores. Porque pra eu pegar R$100, ou eu como uma dessa, ou 20 minhoquinhas, por exemplo. Acho que vale mais a pena nesse aqui. Posso ir então? Cronômetro ligado? Cronômetro ligado então, Guizão, em 3, 2, 1 e valendo! Eu acho que o segredo é a paciência, gente. Devagar e sempre. Muito gostoso, vai ser fácil. Aceitam? Muito bom. Guizão, já foram mais de 30 segundos. Não foi não. Tô ficando cansado. Quanto tempo, Enaldo? Já se passaram 1 minuto. Um minuto. Eu tô bem. Bem mal. Quanto tempo, Enaldo? 1 minuto e 20. Já tenho 100. Tá, vou no coraçãozinho. Aqui o coraçãozinho aqui, ó. Mais 10. Foram umas minhoquinhas também. Ó, 1, 2, 3, 4. Quanto tempo? 1 minuto e 50. Mais 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E acabou o tempo. É, Guizão. Achei que você ia comer mais bala, você quase não comeu nada. Bom, Guilherme, a produção está somando o tanto de balas que você comeu pra ver quanto é possível com o dia que você vai ganhar, caso você ganhe o desafio. Eu duvido alguém comer mais do que eu, ou tanto de coisa que eu comi. Quando você começou a me apressar, eu só fui jogando o tempo adentro. Comeria mais. Quanto que ele fez aí, produção? Ele somou aí R$170.
muito, foi muito. E quantas coisas no total eu comi? 11 itens, contando desde os grandes até os pequenininhos. Ninguém vai ganhar, ninguém vai passar disso, Ronaldo. Seu número tá anotado. Vamos ver então quanto a Luísa vai fazer. Ó, gente, acho que eu montei uma estratégia muito boa. Vou começar comendo dois desses, que são bem menores do que esse. E aí eu vou poder comer de sabor diferente, eu não vou enjoar tanto. Aí depois eu vou passar pro coração, comer uns corações. E quando enjoar, eu como esses pequenininhos aqui, que são mais fáceis. A senhorita está preparada? Tô, pode ir. Então, 3, 2, 1 e valendo! Nossa, gente, muito bom. Comeria uns 10. Vou ser rápido aqui. Ó, gente, último pedaço. Eu vou pro próximo. É, Luísa, você gastou um minuto pra comer um negócio desse, tá? Se você continuar assim, você não vai ganhar, não. Vou ser mais rápida. Nossa, gente, é muito mais difícil do que eu tava imaginando. Eu tô começando a ficar cheia. É injusto, minha boca é muito pequena, não cabe nada. Pelo menos ficou gostoso. É, Luísa, 10 segundinhos, hein? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Ai, gente, acho que eu nunca mais vou comer bala de gelatina. Bom, eu deixei traumatizada com a minha bala, que era a minha preferida. Mas é porque a sua estratégia não foi muito inteligente, a verdade é essa. Eu acho que foi inteligente, acho que é o tamanho da minha boca o problema. Se você tivesse optado pelas pequenininhas desde o começo, talvez você teria conseguido comer mais balas. Você foi direto numa que é muito grande, entendeu? Mas valia muito mais. É, por esse lado você me ganhou no argumento. Produção, quantos reais a Luísa fez? A Luísa comeu um total de 115 reais e apenas 5 balas. Ah, gente, pra mim foi ótimo. É, você só comeu, o dinheiro você não vai ganhar. Faz parte, próximo é bem. Tá bom, vamos ver agora quantos reais eu vou conseguir fazer nesse negócio. Rapaziada, tô na área e quando o desafio se trata de comer, eu destruo, tá? Lembrando, não repito isso em casa, pelo amor de Deus. Minha estratégia será a seguinte: vou focar em comer as pequenas. Se sobrar tempo, comerei a média. A grande eu acho que é bobeira, porque é muito grande. Não vou conseguir comer ela de uma vez, então a minha estratégia vai ser até o coraçãozinho, até essa aqui vai. Ronaldão, agora eu tô no controle do tempo. Tá preparado? Então vai. 3, 2, 1 e valendo! Quantos ursinhos tem na sua boca já? O suficiente pra matar minha fome. Você vai ficar só nas pequenininhas e não vai ganhar, hein? Escuta o que eu tô te falando. Ato 10! Já foi um minuto! Esse coraçãozinho tá grande demais. Vou voltar pras pequenas. Segundos. 2, 1, vamos pra cima. Desde que eu sou pequeno, eu lembro de uma imagem. O Enaldo é a pessoa que aguenta comer mais que eu conheço. Disparado, mas disparado. Que honra. O que, que foi isso que aconteceu aqui? Bom, eu tava com fome. Eu amo muito essas balas. E eu quero ganhar, porque eu ganhando, eu não tenho que pagar pra vocês. Você acha que você conseguiu vencer minha meta? Eu espero conseguir vencer. Inclusive, produção, quanto que eu fiz? Enaldo, você comeu exatamente 261 reais. É, foi mais que os meninos que estão comendo coisas grandes e se deram mal. E se você ganhar? Ninguém recebe?
recebe? Exatamente. O meu prêmio é não pagar vocês. Aninha, vem pra cá, sua vez. Gente, eu estou completamente oprimida depois que o ser humano aqui comeu 81 balas em 2 minutos. Eu achei que nem possível isso era. Então a minha estratégia vai ser comer minha bala preferida, o máximo que eu conseguir. E se eu perder, pelo menos eu comi minha comida preferida, é isso aí. Por que, que a de cobrinha é a sua favorita, sendo que ela tem o mesmo gosto das outras? É o formato, entendeu? É mais prazeroso comer um trem que é de minhoquinha do que um ursinho. O ursinho não é muito engajante. Boninha, 3, 2, 1 e valendo! Come, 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 come. Isso tá perdendo pra mim, hein? Tem aguinha não, pessoal? Aguinha? Tem não. Suco? Também não, só bala. Aí não deixa. Meu pai amado. Não cabe. Um minuto. Não cabe. Vai ficar só na minhoquinha? Faltam menos de 30 segundos. Eu gosto com joelho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. E essas que você escondeu pra comer mais tarde não contam. Boninha, essas que você tá comendo não estão contando mais, tá bom? Produção, quanto que a Aninha fez? A Aninha comeu simplesmente 225 reais. Sério? O Reinaldo fez 261 reais. Ah não, Reinaldo, sempre. Pai, então, você não ganhou. Dá licença dele, que agora é a vez do Biel. Mas eu posso no mínimo levar as balas que eu catei, né? Acho que você já guardou, pode. Biel! Sua vez. Bom, gente, agora é minha vez. As minhas foram bem, mas a minha meta aqui é o Reinaldo hoje. Eu tenho que bater essa meta dele, né? Acho que eu consigo. Quero ver então se você vai bater o pai. 3, 2, 1 e go! Ousada a estratégia. Esse que você gosta é minha. Não. Caramba, é muito melhor. Faltam 30 segundos. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Pode pegar mais. Mas não tá valendo mais. Quanto que o Biel fez, produção? Mais que você. O Biel fez apenas 430 reais. Eu vou chamar todos os meninos então pra anunciar a destruição de balas do Biel. Eu acho que não tem segredo pra ninguém. Todo mundo que ama bala de gelatina, mas o Biel ama mais. Biel, você ganhou. Cadê o dinheiro? Quanto que foi? 400 e o quê que o Biel comeu? 430 reais. Já sabe, né? Crédito ou débito? Pix. Vai ser no cartão mesmo, porque meu celular tá longe, toma. Reinaldo, mas eu ganhei 170 também, né? Só que é só quem comeu mais que leva o dinheiro pra casa. Senão até a Luísa ganha. Ô Gui, relaxa, eu mano. Eu fiz mais de 100. Você comeu 5 balas. Cinco Gui. Dessas daqui, ó. Eu acho que só dessa aqui o Biel comeu 20. Você só ficou na pequenininha ali, é por isso que você tá rolando. Gente, relaxa, eu tô com o cartão dele, vambora. Vambora. Então vambora, então vambora.
Mas só gasta cada um o valor que comeu, hein? Esse foi o desafio. Quem comer mais bala, leva a continha de dinheiro. Se vocês gostaram desse vídeo, já sabe, né? Deixa o like. Mas não é só deixar o like. Vai, deixa muito like, porque esses participantes do El estão me custando muito caro. Só o Biel comeu quase 500 reais de bala e eu preciso recuperar esse dinheiro. Então deixa o like, tá? Se inscreve no canal também se você não foi inscrito pra vir fazer parte aqui da família El. E é isso, gente. O canal de todo mundo está na descrição pra vocês conferirem. E é isso. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e pá, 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 pá.